Aí antes dessa segunda, do segundo solo, viria aquela parte lá do pré-coro do pré-coro. Depois vem as melodias em dueto. Então seria. Sol. A outra. Em cima da terceira, mesma ritmo. Padrãozinho. Seis vezes na oitava vez. Vem de um tom. É outra. Tá fazendo com o original. Ela voltaria depois a base 2, na repetição 2, aí vem o último coro.